Nossa, galera, que sede! Eu vou lá embaixo beber um pouquinho de água. Nossa, me deu muita sede, hein? E cadê? Ué? Kira quem fala, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no meu canal. No vídeo de hoje, manos, eu estou aqui na minha mansão com meu celular na mão porque o meu amigão Noylan acabou de me mandar uma mensagem aqui falando que ele vinha aqui em casa dormir hoje porque ele tinha uma coisa muito legal que ele ganhou que ele ia querer me mostrar, mano. E eu não sei o que é essa coisa legal que ele ganhou, mas antes dele chegar, né, vamos aproveitar pra quem não deixou ainda, deixar muito, muito like nesse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade, beleza? Não esquece também de passar lá no canal do Noylan, que ele também tem canal e o Kirinha aparece por lá, beleza? E comenta assim no vídeo dele, vim pelo Kira, fechou, galerinha? E ó, não esquece também de passar nas minhas redes sociais. Ih, olha lá o Noylan, já tá lá fora! Sabe aqui! Ô, Noela, pera aí, eu tô chegando, mano. Não sabia que você ia chegar tão rápido. Eu tô aqui vendo você começar o vídeo já tem mais de 15 minutos. Ô, mano, desculpa, né? Não, brincadeira, tem um minutinho só. Ah, tá. Ainda bem que você não esperou tanto, mano. Eu já tava pedindo pro pessoal me seguir lá no Instagram, que você sabe que lá no Instagram, mano, a gente posta muita fotinha top, né? Tem uma fotona bonita, só tá faltando uma foto comigo, né, agora. É verdade, é que você... Mas vamos tirar uma foto do Minecraft, depois a gente posta lá, beleza? Boa, boa, boa ideia. Acho que é uma boa ideia mesmo. Top, mano. Então, ó, já aproveita e já segue eu no Instagram. E já segue o Noela lá no Instagram também, né, mano? É verdade, né? Com certeza, qual que é o seu Instagram, Noylan? Fala pra eles aí. Matheus Noylan. Matheus Noylan. O meu é Kira Vinícius, porque o meu nome na vida real é Vinícius. E o do Noylan é Matheus, é sério? É, ué, exatamente isso. É isso, mano. Então, Vinícius e Matheus, Kirinha e Noylan. E, ô, mano, e aí, como é que foi? Foi bem a viagem pra cá hoje? Ah, foi tranquilo, né? Só que tava de noite, aí eu fiquei com preguiça, eu tava quase dormindo, assim, no caminho. Aí Ô, mano, deixa eu te perguntar uma coisa. Cuidado pra não dormir, hein? Vai dormir aí que eu sei que você é dormioco, hein? Não, do jeito que eu tô aqui, é facinho de eu dormir. Com certeza, mas o Noylan, que era essa coisa que você falou pra mim que você tinha que muito me mostrar que você não queria nem esperar amanhã? Tá aqui na minha mão, aqui, ó. Vamos entrar pra te mostrar, vamos entrar. Beleza, vamos entrar aqui. Mas legal. Por que? Não pode ser aqui fora? É, não, é porque ele não gosta de ficar lá fora, que ele tem frio. Ele? Peraí, como assim ele, mano? Peraí. Porque eu vou te apresentar... O meu novo boneco do Lucas Neto! O quê? Você ganhou um boneco do Lucas Neto? Sim, ele é bonitinho e ele fala quando aperta na barriga, é mó legal. Ô, mano, e ele ainda olha pra gente? Sim. Que top, mano, olha que da hora. Ô, Noela, de quem você ganhou esse boneco? Uai, foi a Multi que me deu. Ah, Multi, mano, que top, nossa. Ué, na moral, eu sei que tem muito inscrito meu que gosta do Lucas Neto, do Felipe Neto, que queria muito ter um boneco desse. Então, ó, eu quero saber aí quem gosta do Lucas Neto. Comenta aí pro Kirinha saber quem é que gosta do Lucas Neto. Você gosta muito, né, Noylan? Se esse vídeo aqui tiver muito like, nós vamos sortear um boneco do Lucas Neto pra vocês. Então deixa muito like aí, se tiver... Ô, Noylan, você vai pagar o boneco pra eles? Eu pago, se tiver 10 mil likes. 10 mil likes e o Noylan paga o boneco do Lucas Neto. Você falou porque você sabe que não chega, né? Não vai chegar mesmo. Então, beleza. Mas, ó, não, deixa like porque ajuda, né? Não, Noylan? É, verdade, verdade. Ô, mas na moral, mano, eu gostei muito. Mas esse boneco do Lucas Neto não é aquele que fala? É aquele que fala, só que eu não sei se tá com bateria. Pera, deixa eu apertar a barriga dele aqui. Tenta aí, tenta aí. Fala alguma coisa. Pera. Eu acho que tem alguma configuração que tem que fazer no celular. Ih, ó, ô Noylan, eu tô achando que a Multi te enganou, tô achando que ela te deu um Paraguai. Não, que assim não. Ó, eu já vou até ligar aqui pra ela aqui, ó. Nada, ó. Vê aí, manda mensagem aí, porque tá estranho, hein? Alô, Multi, esse boneco aqui ele não tá falando, não. Acho que tá sem bateria. É, ele tá com preguiça? Ué, como que o boneco fica com preguiça? Ele é um boneco. Não, tem que dar comida pra ele, mas ele não come, não. Não, na... Tá bom, tchau, Mute, tchau. É, Kira, ela falou que tem que dar comida pro boneco. Ah, ô, Noylan, na moral, eu não sei onde é que a Mute comprou esse boneco aí, mano, mas tá estranho, hein? Tá estranho demais. Ó, é o seguinte, mano, eu tô ficando com um pouco de sono,
Eu acho melhor a gente guardar esse boneco pra gente brincar com ele amanhã bastante. O que você acha? Verdade, né? Vamos guardar, tá guardadinho. Faz o seguinte, mano. Coloca ele aqui, ó. Deixa ele aqui do lado da TV e aí do lado da estantezinha. Aí ele vai ficar top, beleza? Aham, tchau. Então, boa noite, Luquinhas. Se cuide, se comporte, tá bom? É, pra ele se comportar aí, ó. Imagina ele começar a fazer barulho de noite. Vai que às vezes tava só bugado, sabe? Oh. Aí ele... Do nada a gente acorda e... Oi, eu sou o Lucas. Cê é doido, mano? Ô, cê é doido? Se eu tiver dormindo e escutar barulho aqui, o negócio vai ficar louco, mano. Eu vou mandar esse boneco pro espaço. Eu também. Por isso que eu acho que eu vou dormir aqui... Pior que eu vou dormir aqui embaixo, né? Aí se ele falar alguma coisa, vai ser bem comigo. Não. Chega aí, ó. Vou separar um espaço aqui pra você, ó. Ah, até aqui legal. Em cima. Dorme nesse andar de cima aqui, ó. Eu vou te colocar uma cama, beleza? Aqui, ó. Pronto, aqui tá bom. Não. Aqui, ó. Vou te pôr uma cama. Pera aí. Uma cama... Da sua cor azul, Noelinha. Aqui, ó. Pra você, ó. Eba! Legal. Beleza? Obrigado, você dorme aí hoje, então, beleza? Tá bom. Tchau, boa noite. Fechou, mano. Boa noite. Agora eu também vou ir dormir, hein? Oh, tá bom. Você tá querendo levantar pra ir no computador, hein? Oh, agora é hora de dormir. Não, nada a ver. Tô de olho, hein? Tô de olho. Você parece. Deixa eu ver. Tá bom, beleza. Boa noite, mano. Agora eu vou jogar. Não! Ah, Noila! Já falei que é pra você que pegar a sua... Olha, eu tô de olho, viu? E a galerinha também. Tô dormindo. Boa noite, mano. Eu também vou dormir. Nossa, galera, que sede. Eu vou lá embaixo beber um pouquinho de água. Nossa, me deu muita sede, hein? E cadê... Ué? Que é isso? Noila, acorda, Noila! Noila, acorda, mano, acorda! Me dá minha espada de diamante. Você ficou jogando de madrugada inteira! Noila, tem alguma coisa muito estranha! Por que você tá me acordando, hein? Não, você não vai acreditar, a galera viu. Noila, o seu boneco do Lucas Neto, ele tá se mexendo e ele tava vindo atrás de mim, ele correu atrás de mim, mano! Que legal! Não, que legal não! Ô, Noelan, você tem noção do que é um boneco possuído? Ah, pera, ele tá se mexendo mais, tipo, fora do normal? Você não viu o que eu disse? Mano, ele correu atrás de mim. Ah, agora eu tô com medo, obrigado, pô. Isso não é trollagem não, né? Isso é castigo por você ter ficado jogando com ele. Eu falei que era pra gente dormir. E você eu não tava sabe. Dormindo, foi só um sonho seu. Você achou que eu tava jogando, mas eu não tava. Ah, tá bom, então a galera inteira do meu canal que tá assistindo também tava dormindo, né? É, todo mundo tá na ilusão. Mano, boa ideia, vamos por fora, isso mesmo. Vai, desce aí. Vamos tentar observar ele. Vem comigo. Pera aí, tô indo, é que eu tenho que dar o salto ultramortal. Beleza, dá o salto ultramortal aí na piscina. Ai. Você errou, mano. Deu errado. Ó, olha ele aqui. Eita, ele tá aqui. Pera, que... Ele tá flutuando, mano. Que legal, meu. Ó, que... ele tá se mexendo. Você acha isso legal? Ele ganhou vida, mano. Ah, mas... pera, fica aí dentro que eu vou lá conversar com ele. Às vezes foi só um mal entendido, tá bom? Fica aí fora, eu vou lá dentro. Noela, você tá meio doido, né? Você vai conversar com um boneco assassino que se mexe. Eu não sei se ele se mexe tanto assim também, eu vou lá ver. Calma. Beleza, aí. Vai lá. Ai, meu Deus. Cuidado, e aí, bonequinho, mano. Tudo bem? O que você tá fazendo? Ai! Eita, ele tá te atacando. Sai, Noela. Mano, fecha a porta. Fechei. Ele é doido. Nossa, ele tá querendo dominar minha mansão. Ele tá subindo a escada, ele vai vir por cima, olha lá, ele tá subindo. Ai, meu Deus. Ô, Noelan, será que ele tira muito dano, mano? Vamos tentar. Pera, vem cá. Vem cá, vou te pegar. Ai, meu Deus, ele tira dois coração, mano. Ele é forte, me ajuda, Noelan. Sai. Nossa, ele é muito pequenininho, é difícil de acertar. Ai, corre. Sai daí, mano, quase morri. Ele vai atrás de mim, Fecha a porta. Pronto, fechei. Ai, meu Deus. Ufa. Ele tá preso na casa. Agora eu tenho uma solução boa. Qual? Nós deixa a casa aí pra ele, não vamos nem mexer mais, a gente compra outra casa, mas pode deixar ele morar, tá bom? Noela, você tá maluco que eu vou deixar minha mansão com um boneco de brinquedo? Eu deixaria minha casa pra ele só pra ele não ficar mais mexendo o saco. Você é muito medroso, hein, mano? Ó, a gente tem que dar um jeito nisso, véi. Ai, tá bom. Ou a gente deixa a casa pra eles. Não, sabe? Ó, tira essa ideia da sua cabeça, a gente vai dar um jeito. Você esqueceu que eu tenho meu esconderijo secreto aqui, mano? Vem cá. Olha, aqui a gente pode entrar, mano. A gente pode se equipar com tudo que a gente tem direito.
tampa aqui, você esqueceu a regra principal. Beleza, beleza, esqueci. Boa, agora eu vou tampar. Boa, tampei. Antes nós vamos ter que bolar um plano para acabar com ele. Não, não precisa de plano não, que eu sei que você tá querendo jogar. Ah. O Noylan, viu? Você pra Minecraft, mano. Você gosta tanto de Minecraft, quando você tá jogando Minecraft, você precisa de mais Minecraft. É, porque Minecraft é o melhor jogo do planeta da face. Eu sei, mano, eu sei, mas a gente tem uma bela de uma ameaça lá na minha mansão, mano. A gente tem que dar um jeito nisso. E a culpa ainda é sua, que você que trouxe esse boneco. Na verdade, tá muito, mas mano. Mas eu não sabia, Depois, você tem que perguntar pra Mute onde é que ela teve essa ideia de comprar esse boneco aí, maluco que tem vida, mano. É verdade, eu vou perguntar lá. Mano, eu vou pegar uma armadura, uma arma laser, só pro garantia. Pega uma arma boa aí também. Que arma legal! Não, pegou? Pera, deixa eu vou testar. Só tá achando que eu tô brincando? Forte. Mano, quero ver se ele vai ser capaz. Eita, cuidado aí, mira isso aqui pra mim não, hein? Nossa, que arma grande! Parece do Ben 10, não parece? Parece mesmo, mano. E ó. Aquela do vovô Max. Nossa, agora que eu lembrei. Verdade, mano, verdade, hein? Top, pronto, mano. Ó, pegou uma espada vermelha. Muito louco, vermelhona, mano. Bora que bora, Noyla. Bora que bora, mano. Azutona, troquei, ó. Agora é a hora que esse boneco do Lucas Neto vai ter o que ele merece, galera. Kirinha e Noylan prontinhos para entrar em ação. Tá pronto, meu irmão? Pronto, meu irmão. Então, bora! Cadê ele? Cadê ele? Ele tá ali. Pode ele tá ali. Cima, pode vir, seu Lucas Neto. Pode vir, que agora toma. A gente tá com a armadura. Agora a gente vai. Toma. Agora você vai tomar. Toma. Agora você vai tomar. Toma. Pode tomar. Toma aí, toma também. Ô, mano, bate com espada. Por que você tá batendo com a mão? É que eu tô com dó dele. Que dó, mano. Ele é forte. Olha isso. Olha o quanto ele resiste. Pera, sai de pertão, vou usar minha tática infalível. Beleza, boa. Eita, nossa! Ai, casa, não sabia. Você destruiu minha casa, mano! Que doideira! Não, é porque eu já abri o esconderijo aqui pra pegar mais arma. Ah, beleza, pode pegar, mano. Pode pegar, eu vou dar arma laser. Arma laser! Toma, toma, mano, toma! Ai, nossa! Arma de difícil raio. Acertar! Consegui! Uhul! Deu certo! Deu certo, mano! É, mais ou menos, né? Não, eu não sei se deu tão certo assim, não. Eu acho que... Ah, mas ó, melhor essa cratera aqui do que deixar a mansão pra ele, né, mano? É, pelo menos agora a gente tem a casa de volta. Com certeza, mano. Então, olha, é só aqui no canal Essas Doideiras, onde o boneco do Lucas Neto ganha vida, mano. Se você gostou dessa aventura, não se esquece de deixar muito like nesse vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho. E de passar também no canal do Noylan, mano. Olha que bagunça. Mais aventuras com o Lucas Neto, deixa nos comentários também. E enquanto isso, eu e o Noylan vamos arrumar a bagunça que foi feita aqui, mano. É, verdade, então, é muita coisa. É isso, pessoal. É nóis. Valeu. Tamo junto e falou. Falou.